alunos da Escola Marisa de Mello. Quem fala é o professor Ivan. Estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês um pouco mais da plataforma Matific. É, eu sei que vocês já conhecem, já têm a prática e o uso é, desta plataforma, mas eu quero com esse vídeo reforçar a importância de não parar de acessá-la de aproveitar todos os recursos disponíveis que ela nos oferece, principalmente para melhorar o desempenho de vocês em matemática, tá? O site é o mesmo, matific.com, já acessa a plataforma, tá? Tem algumas instruções gerais antes de realiza da realização do login, tá? Você pode praticar aqui de acordo com o ano, vários exercícios que são algumas amostras para vocês conhecerem a ferramenta, tá? Mas eu vou mostrar para vocês, novamente, a questão do percurso, que é muito importante, né? Porque nele vocês encontram todas as atividades que os professores de cada turma estão disponibilizando, tá? Então, primeiramente, vocês irão clicar em iniciar sessão. Eu vou entrar com o login de uma aluna é, fictícia, tá? Então, vou colocar o login, colocar a senha. Feito isso, vocês irão ter o acesso, de acordo com cada turma, a todas as atividades que os professores disponibilizaram para vocês e vão continuar disponibilizando é, de acordo com aquilo que vocês estão estudando em sala de aula, tá? Essa tela aqui é uma tela introdutória inicial. Então, novamente, aqui nós temos o quê? Temos a lição de classe, em que vocês têm um percurso, né, da lição que o professor atribui para vocês. Cada lição, ela tem como objetivo é, ampliar o conhecimento de vocês de, de outra forma, né, aquilo que vocês estão estudando em matemática diretamente com os professores em relação aos materiais como por exemplo o próprio EMAI. Né? Uh, então aqui ó, todas as atividades atribuídas pelo professor vão aparecendo nesse percurso. É importante que vocês realizem o percurso de forma contínua né? e que vocês executem todas as atividades para ganhar pontuação, tem alguns bônus que vocês podem eh, durante o percurso conquistar também e melhorar o desempenho de vocês. Certo? Então é fundamental que vocês acessem constantemente esta plataforma e que vocês é, explorem o um máximo essas atividades que estão disponíveis para melhorar o desempenho de vocês. Já foi comprovado né, que é, o, antes do uso do Matific e depois do uso do Matific, o desempenho dos alunos tende a melhorar muito, pelo menos aí mais de 30%. É, em relação ao, aos conteúdos estudados em matemática. Tudo bem? Então, vocês podem é, acessar um conteúdo de forma contínua. Né? Vou mostrar o primeiro exemplo aqui. Acessando a atividade, tem aqui algumas introduções é, sobre. E vocês podem é, interagir diretamente. Com, com cada atividade né? e, e procurar ter o melhor desempenho possível. Pode realizar a atividade mais de uma vez é, e procurar melhorar a pontuação de vocês, tudo bem? É, fora a lição de classe, então assim, para saber o que o professor atribuiu para vocês, basta vir em lição de classe e olhar o percurso. Se tiver alguma atividade em aberto, você ainda não completou todas as atividades do MATIFIC, aquelas que o professor atribuiu e é importante que você complete. Quando você completar cada bloco de atividades, o professor vai receber em tempo real um relatório do seu desempenho e assim constatar que você está concluindo bem aquilo que foi proposto é, nesta plataforma, tá? Fora isso, você tem é, o curso completo, tá? Que são todas as atividades é, Disponíveis aqui em relação ao, ao que você já teve de atribuição pelo professor, né? Você tem a arena. A arena você tem é, a possibilidade de jogar sozinho, a possibilidade, aí você jogaria contra o computador, a possibilidade de jogar com algum aluno da classe e a possibilidade de eu jogar com algum aluno de qualquer parte do mundo, né? É, é bem interessante. Eu vou mostrar um exemplo aqui. Se for com o um aluno da classe, ele vai ficar procurando se tem algum aluno online para poder jogar com vocês é, esse jogo aqui. Ó. Começou a carregar e aqui ele começa a pesquisar jogadores da classe para poder jogar com vocês. Se tiver alguém online, ele convida e vocês conseguem jogar contra um colega da classe. Tá? O mesmo quando vocês jogam com alguém de qualquer lugar do planeta que esteja também utilizando a mesma plataforma. Matífica que tem um mapa Mundi, né, e ele vai pesquisando alguns jogadores que estejam online no final de 30 segundos, se não tiver nenhum jogador disponível naquele momento, vocês não poderão jogar com ninguém, mas com certeza vocês podem jogar sozinho. E jogando sozinho, vocês têm a possibilidade de exercitar contra o próprio computador conhecimentos de vocês, tá? De acordo com o cara, tudo bem? de cartas, em que você tem que é, alinhar as cartas em relação a operações matemáticas. Então, vocês podem alinhar de uma forma em que gere o maior resultado possível. Né? Isso aqui é só um exemplo. Tá? É, no caso, os outros três jogadores são jogadores é, do computador. Né? Então, é, diante a esse exercício você consegue exercer é, praticar bastante habilidades aí que vocês estejam trabalhando de acordo com cada ano tá no caso aqui é, é do quinto ano mas do primeiro segundo terceiro quarto e quinto ano vocês podem é, praticar tudo bem vamos voltar aqui à arena então na arena nesse caso aqui eu tenho três três jogos em que eu posso praticar lembrando que em breve teremos as Olimpíadas do Matific. E é importante que vocês realizem todas as lições de classe né, e tirem dúvidas com os professores para que vocês possam ter um melhor desempenho em relação às Olimpíadas do Matific. Tá? Aqui tem o livro de monstros, que são as conquistas que vocês têm ao longo de cada é, atividade, é, de acordo aqui com a lição de classe. E tem a zona de treinamento em que vocês podem escolher um tipo de exercício e praticar. Tudo bem? Aqui ele dá um dado estatístico, a pontuação médica, média do Matific é, em relação, por exemplo, a dados, estatísticas e probabilidade, Então tem uma média de 74% e você pode praticar. Se você tiver acima ou abaixo da média, você mesmo pode fazer essa avaliação. É importante também que vocês exercitem o um máximo. Possível esses recursos que a plataforma te traz. Então, se você não tem mais lição de classe, primeira coisa: lição de classe, não tem, realizou todas. Pode, você pode praticar na zona de treinamento outros tipos de exercícios para que você melhore o aprendizado tá? em relação às habilidades de matemática. E também é, jogar a arena, e também é, consultar algum exercício a mais aqui que você queira aprimorar os seus conhecimentos e consultar as suas conquistas, tudo bem? Mas antes de tudo, visitar aquele lição de classe e verificar se não tem nenhuma lição de classe em aberto, tudo bem? Uh, as Olimpíadas, então, estarão em breve disponíveis aqui no site do MATIFIC, né? e vocês poderão participar e fazer parte aí do ranking da escola. Tudo bem? Eu vou sair agora da plataforma e mostrar uma última coisa, que é fundamental, que é a, a possibilidade de instalar em celulares. Então, vocês podem instalar o aplicativo é, para quem tem o sistema é, iOS, para quem tem o sistema Android, para quem tem o sistema Windows e a Amazon também. Vocês conseguem instalar os aplicativos do Matific e jogar no celular, certo? É, Para quem não tem acesso ao computador agora nessa fase de pandemia, nessa fase de ensino remoto, tudo bem? Bom, vou ficando por aqui, bons estudos, fiquem atentos. Em breve teremos a nossa Olimpíadas do Matific. Ok? Até mais!